Essa aqui vou deixar registrado, que é a primeira fogueira que o Davi conheceu, porque também ele sumiu. Aqui, amor! É a primeira fogueira que o Davi conheceu. Aí vou deixar registrado. Ele, mamãe, tá pegando fogo. É a fogueira, meu amor. Ele tá me procurando. É isso. Primeira fogueira que o Davi conheceu, deixando registrado. Não, ele não é a primeira que ele conheceu. Ele conheceu quando era bebê, né? Que a gente foi no Hotel Fazenda. Achou. Aí a gente foi pro Hotel Fazenda, lá tinha fogueira e tal. Amo essas coisas caipira. Amo caipira, essas coisas. Até queria morar no interior. Mas aqui é tipo interior, né? São Caetano é tipo interior de São Paulo. É isso, bora pra casa. Eu nem fui pro skate aqui, ó. Nem usamos.